A esta altura, Jesus Cristo já é bem conhecido entre as pessoas. E devido ao seu ministério, as pessoas se manifestam contra e a favor dele. Uns diziam, Jesus Cristo é bom. Outros diziam, ele engana o povo. Sejamos honestos, Cristo nunca enganou o povo. Basta ler todos os seus ensinamentos contidos na Bíblia. Havia algo que deixava as pessoas maravilhadas. Como Jesus sabia tanta coisa sem nunca haver estudado? A surpresa não era porque Jesus sabia ler ou escrever, mas porque ele era tão bom, tão bem informado, tão inteligente e capaz de apresentar um discurso com tanto conhecimento? Eles sabiam que ele não havia sido educado nas escolas dos rabinos? Uma pessoa culta, inteligente, segundo a definição deles, era alguém não só instruído por um mestre reconhecido, mas que também estivera intimamente associado com esse mestre e ao seu serviço. O autodidata no estudo das Escrituras não era incomum, mas tal educação era considerada como bem inferior à do ensino das escolas rabínicas. Você teve a oportunidade de estudar nas grandes escolas e nas grandes universidades? Parabéns! E você, não teve oportunidade de estudar? Não fique triste, não. Não se sinta diminuído. Você pode aprender muita coisa por sua conta, sendo autodidata, assim como Jesus. Um verso marcante é o 37. Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Estas palavras de Jesus, sem dúvida, fazem referência à cerimônia da libação de água realizada durante os 7 dias da festa dos tabernáculos. Obviamente, as palavras de Cristo são simbólicas. Em Cristo podemos encontrar satisfação. Em Cristo podemos ter paz. E as dúvidas e temores serão removidos. Você precisa recomeçar sua vida? Está com sede existencial? Vá a Cristo! Ele é a água que sacia a nossa sede. Bênçãos de Deus para você no dia de hoje.